Por volta de 755 a.C., nos vales ondulantes do reino de Israel, onde os campos de trigo dourados se curvavam como ondas suaves sob o vento quente que descia das colinas de Gileade, o ar carregava o perfume adocicado das oliveiras antigas e o sussurro distante de rebanhos pastando. O sol poente tingia o céu de um carmesim profundo, como se o próprio firmamento sangrasse em profecia silenciosa, enquanto a poeira fina das trilhas se erguia em véus etéreos ao redor dos pés calejados de um homem solitário. Oséias, filho de Beeri, caminhava devagar, seus músculos tensos pelo labor do dia, o suor escorrendo pela testa, em riachos salinos que ardiam nos olhos semicerrados. Seu coração, um tambor surdo no peito, ecoava o peso de uma nação próspera sob o reinado de Jeroboão II, cujas cidades como Samaria transbordavam de vinho tinto e incenso queimado nos altares pagãos de Baal. Mas naquela quietude crepuscular, longe das festas lascivas e dos bazares fervilhantes, uma voz interior começava a se agitar, como um vento gélido que precede a tempestade, sussurrando segredos que fariam tremer os alicerces de sua alma. Você sente o calor pegajoso da terra sob as sandálias gastas, o cheiro terroso da umidade subindo do solo após uma chuva recente, misturado ao aroma acre de urina de cabras nos cercados próximos. Oséias para, apoia as mãos nos joelhos, ofegante, enquanto o crepúsculo engole as sombras alongadas das figueiras. Seus pensamentos giram em vórtices. Por que esta inquietação me consome? Israel floresce em ouro e colheitas fartas. Templos erguidem-se majestosamente. Sacerdotes entoam salmos falsos aos bezerros de ouro em Betel e Dan. Acaso não basta o pão diário? Mas no silêncio que se alastra como uma mortalha, uma presença invisível o envolve. O ar torna-se espesso, carregado de eletricidade divina, e o profeta sente um formigamento na nuca, como se dedos etéreos traçassem runas de julgamento sobre sua pele arrepiada. A nação, outrora fiel ao pacto de Moisés no Sinai, agora se prostituía com ídolos cananeus, suas mulheres dançando nuas em rituais lascivos, sob luas cheias. Maridos embriagados, oferecendo primogênitos aos demônios da fertilidade. Prosperidade mascarava a podridão espiritual. E Deus, o Santo de Israel, preparava um mensageiro vivo para encarnar sua dor. Dias se arrastam em lentidão agonizante, o sol escaldante castigando as costas de Oséias, enquanto ele ara a terra com uma junta de bois relutantes, o rangido da madeira velha ecoando como lamentos ancestrais. O suor inunda sua barba espessa, salgado como lágrimas não choradas, e o pó vermelho das planícies adere à pele como uma segunda epiderme, sufocando os poros. Em sua mente, visões irrompem. Vales de Sidom e Tiro, onde mercadores fenícios trocavam sedas por escravos israelitas. Reis assírios, afiando lanças ao norte, seus cavalos bufando vapor em manhãs frias. Senhor, por que me chamas? Murmura ele para o vazio, a voz rouca engolida pelo zumbido das cigarras. Então, numa tarde sufocante, próximo ao ribeiro de Querite, ecoando o exílio de Elias, Oséias cai de joelhos, as pedras cortando as palmas das mãos, sangue quente escorrendo em gotas que se misturam à terra sedenta. A voz do Eterno troveja em seu espírito, não como um sussurro brando, mas como o rugido de leões no Carmelo. Vai, toma uma mulher de prostituições e filhos de prostituição, porque a terra fornica desafrontadamente, apartando-se de mim. O choque o paralisa. O mundo gira em tons de âmbar e negro. O coração de Oséias martela como um aro de bronze forjado no fogo da fornalha celestial. Cada batida ecoando a incredulidade que o inunda como uma enchente do Jordão. Prostituta? Filhos de adultério?
A ordem divina penetra sua alma como uma lança flamejante, queimando as fibras da razão humana, ancorando-o ao chão poeirento onde formigas laboriosas devoram sementes caídas. Você sente o pavor gelado subir pela espinha dorsal, os pelos dos braços eriçando-se como lanças de uma falange medo, enquanto o profeta ergue o rosto para o céu, agora encoberto por nuvens baixas, pesadas como o pecado de Israel. Senhor Todo-Poderoso, isso é loucura. Eu, servo de Javé, unido a uma rameira das ruas de Samaria? Como poderei erguer a face perante os anciãos, os sacerdotes de cilício falso, as virgens que tecem linho nos teares de Sunem? Seus pensamentos se debatem como peixes em rede seca, imagens de Gomer, pois assim se chamava a mulher que o Espírito lhe revelara, dançando em tabernas enfumaçadas, seus quadris ondulando ao som de flautas idólatras, perfumes baratos exalando de sua pele morena, atraente como a tentação de Eva no Éden pervertido. A noite cai como um manto negro cravejado de estrelas indiferentes, o vento uivante varrendo as colinas com gemidos que soam como prantos de viúvas de reis caídos. Oséias, encolhido em sua cabana de adobe, o teto baixo, pressionando como o jugo da obediência, acende uma lâmpada de barro cujo óleo crepita, lançando sombras dançantes nas paredes rachadas. O cheiro de fumaça ascende, misturando-se ao ranço de peles curtidas e pão ázimo endurecido. Seus dedos tremem ao segurar o cajado de pastor, nodoso como as veias de sua dúvida, enquanto a ordem divina ecoa incessante. Vai, toma-a. Fé e razão guerreiam em seu peito, a primeira como uma rocha inabalável, do Hermon nevado, a segunda como areia movediça das dunas do Neguebe. Horas se estendem em eternidade, o suor frio perlisando sua fronte, o estômago revirando em náusea espiritual. Isso não pode ser de ti, ó Javé, que ordenaste a Abraão pureza de linhagem, a Levi pureza sacerdotal. Israel já se deitou com Baal. E agora eu, profeta, devo encarnar tal abominação? Mas no silêncio profundo, quebrado apenas pelo coachar de rãs nos pântanos próximos, uma certeza se infiltra. Esta união não é mera carne, mas símbolo vivo do adultério nacional, onde Judá e Efraim trocam o doador da lei por deuses de bronze mútuos. Ao amanhecer, o orvalho úmido beija a relva como misericórdia fugidia. E Oséias levanta-se, as juntas rangendo como portas de templo antigas, o corpo pesado de vigília infrutífera. Ele lava o rosto no jarro de barro, a água gelada chocando a pele febril, despertando um fogo interior de resolução teimosa. O caminho para Samaria serpenteia por 7 longas horas, o sol subindo impiedoso, queimando o pescoço exposto, poeira aderindo às narinas como julgamento inalado. Passa por vinhedos carregados de uvas roxas, inchadas como ventres de ídolos férteis, e aldeias onde crianças nuas correm, suas risadas inocentes contrastando com os gemidos de meretrizes nos becos sombreados. Cada passo é uma batalha. Músculos ardendo em protesto, mente repleta de visões proféticas. O futuro exílio assírio, carroças rangendo com cativos amarrados, o Jordão seco como ossos de Ezequiel. Obedecer parecerá loucura aos olhos dos homens, reflete ele, mas a tua palavra é lâmpada para meus pés, ainda que leve ao opróbrio. O fedor de carcaças apodrecendo à beira da estrada invade suas ventas. Lembrete da decomposição espiritual de uma nação que outrora dançou perante a arca. Samaria surge no horizonte como uma joia corrompida, suas muralhas brancas reluzindo sob o sol meridiano, torres de vigia erguidas por reis ímpios, bazares ecoando com gritos de vendedores de tâmaras, azeitonas e tecidos finos trazidos de Tiro. O ar vibra com o clangor de martelos em forjas, o balido de cordeiros no mercado de sacrifícios falsos,
o riso gutural de soldados mercenários bebendo vinho azedo em tabernas. Oséias desce a encosta íngreme, pedras soltas rolando sob suas sandálias, o peito opresso pela multidão que o cerca, mercadores com barbas oleadas, sacerdotes de Baal, em túnicas púrpuras bordadas de serpentes, mulheres com véus translúcidos, exibindo olhares famintos. Seu destino, a casa de vinhos no Vale Baixo, lar de Gomer, filha de Diblaim, cuja fama de volúpia ecoava como trovão nos ouvidos dos varões. Você sente o pulso acelerado, o gosto metálico do medo na boca seca, enquanto ele empurra a cortina de junco, mergulhando na penumbra sufocante impregnada de almíscar, suor e incenso barato. Dentro, o ar é denso como mel envenenado. Lâmpadas de óleo tremeluzindo sobre mesas baixas, cravejadas de taças transbordantes. O som de alaúdes dedilhados, misturando-se a risos lascivos e suspiros abafados. Gomer reclina-se em almofadas de linho puído, sua pele oliva reluzindo de óleo perfumado, cabelos negros cascateando como a noite do Êxodo, olhos de corvo faiscando malícia e desejo. Seus seios arfantes, sob o véu diáfano, atraem olhares gulosos de bebedores anônimos. E ela ri, um som gutural, como o canto de sereias de Filipos, enquanto serve vinho a um mercador de cavalos. Oséias para a entrada, o coração um vulcão contido, suor frio escorrendo pelas costas, apesar do calor opressivo. Mulher, diz ele, voz grave como o ribombar de trovões no Sinai. O Senhor dos Exércitos me ordenou tomá-la por esposa. Silêncio cai como machado sobre lenha seca. Cabeças viram-se, risos morrem em gargantas secas. O mercador derruba sua taça, vinho tinto espalhando-se como sangue de cordeiro rejeitado. Gomer ergue o olhar, surpresa tingindo suas faces como rubor de romã madura. Mas um sorriso astuto curva seus lábios carnudos. Um profeta? Casar com uma como eu? Loucura divina, homem de Javé. A negociação se arrasta em horas eternas. O sol se pondo lá fora, tingindo o aposento de tons sangrentos através das janelas gradeadas, enquanto Oséias oferece o dote modesto. Um ciclo de prata polida, 15 medidas de cevada colhida em seus campos áridos, o metal tilintando na mesa como sinos de julgamento. Gomer hesita, dedos tamborilando na coxa nua, unhas pintadas de hiena vermelha como o pecado de Judá. Seus pensamentos dançam. Este homem sério, olhos flamejantes de zelo, trocaria honra por mim? Ouro fenício brilha mais que promessas etéreas. Mas a curiosidade, misturada à fadiga de noites vendidas, a vence. Ela assente, o véu caindo como cortina sobre o passado prostituído. Você sente o tremor nas mãos de Oséias ao tocá-la pela primeira vez, pele macia contrastando com sua aspereza de pastor, um cheiro de jasmim selvagem invadindo suas narinas, enquanto o mundo exterior some em aplausos zombeteiros dos espectadores. Eles saem juntos pela rua empoeirada, tochas crepitando na escuridão, o eco de murmúrios os seguindo como fantasmas. O profeta enlouqueceu. Casa com rameira para proclamar o quê? A jornada de volta à casa de Oséias estica-se em dias de tensão palpável. O sol escaldante dos planaltos de Efraim chicoteando suas nucas unidas, poeira rodopiando em redemoinhos que cegam os olhos, o peso da enxada abandonada nas costas dele e o fardo de um cesto vazio nas dela. Noites sob estrelas impassíveis, acampados em oliveiras retorcidas, o crepitar da fogueira lançando sombras que dançam como demônios de Baal, enquanto conversas esparsas tecem o fio frágil de seu jugo. Gomer queixa-se do desconforto, unhas cravando nas palmas ao lembrar amantes passados, seu corpo ansiando pela liberdade das tabernas. Oséias, calado, mastiga pão seco, o gosto amargo como fel de absinto,
Pensamentos mergulhados na teologia da obediência. Assim como eu tomo esta infiel, assim o Senhor toma Israel, nação adúltera que se deita em leitos de espinhos idólatras. O vento noturno carrega uivos de chacais, prenúncio de devoração assíria. E no silêncio, lágrimas silenciosas umedecem as faces dela, questionando esta união profética que fede a destino inexorável. Finalmente, a cabana humilde surge no vale fértil, telhado de palha curvado pelo tempo, fumaça subindo da chaminé como oração incerta, cabras balindo em saudação. Oséias carrega o limiar com ela, rito ancestral de proteção divina, seus pés pisando o umbral de barro como Abraão no altar de Moriá. Dentro, o ar é puro, cheirando a ervas secas e terra fresca, contraste visceral com o antro samaritano. Gomer explora, dedos traçando prateleiras de cerâmica tosca, coração acelerado por medos não ditos, filhos bastardos de amores fugidios, reputação que a persegue como sombra de Baal. Na primeira noite, sob cobertor de lã grosseira, seus corpos se unem em obediência ritual, o suor misturando-se em rios quentes, respirações entrecortadas, ecoando como salmos de entrega. Você sente a vulnerabilidade exposta, o pulsar de veias unidas em símbolo vivo, enquanto o Eterno sela o pacto profético. Obediência que parece loucura aos sábios da terra, mas sabedoria eterna aos olhos do Criador. Meses se desenrolam em gestação lenta, o ventre de Gomer inchando como promessa de julgamento, e Israel, alheia, continua sua fornicação espiritual nos altos lugares. O parto irrompe numa madrugada chuvosa, trovões ribombando como voz de Javé no Sinai, relâmpagos rasgando o céu negro sobre as colinas encharcadas, o ar carregado de ozônio e medo primal. Oséias segura a mão de Gomer, unhas dela cravando sua carne como âncoras de dor, gritos ecoando pelas paredes de adobe enquanto a parteira idosa, com mãos calejadas de muitos nascimentos, murmura em cantos antigos mistos a orações a Javé. O cheiro metálico de sangue invade o aposento, misturando-se ao vapor de ervas fervidas em panela de bronze. O corpo de Gomer convulsionando em ondas de agonia, músculos contraídos como cordas de arco partiano. Nomeai-o Jezreel, ordena o profeta em meio ao caos, voz firme apesar do tremor interior. Pois em breve castigarei a casa de Jeú pelo sangue de Jezreel, e farei cessar o reino da casa de Israel. O menino emerge, viscoso e rubro, choro agudo cortando a tempestade, como espada de querubim, e Oséias o eleva ao céu, chuva batendo em sua face como lágrimas divinas. Este nascimento marca o início do juízo. Jezreel, vale de matança, onde Gomer outrora colhera flores silvestres em amores ilícitos, agora simboliza a foice ceifadora sobre o orgulho efraimita. Tempo flui em lentidão reflexiva, o sol diário tecendo padrões dourados no chão de terra batida, enquanto Jezreel gateia, dedinhos gordos agarrando palha, risos borbulhantes enchendo o ar como maná fresco. Gomer amamenta, seios fartos exalando leite doce, mas olhares distantes traem o coração inquieto, sussurros de amantes ecoando em sonhos febris. Oséias ara os campos ao alvorecer. O sol nascente lambendo sua silhueta estoica, suor salgado pingando no solo que bebe, como Israel bebia falsos oráculos. Prega nas praças de Sunem e Gat-Hefer, voz trovejante denunciando: ouvi a palavra do Senhor, ó filhos de prostituição. Como podeis dizer, não somos culpados? Vosso adultério com Baal clama aos céus. Multidões murmuram, alguns atiram pedras que zunem perto de sua cabeça, poeira erguendo-se em nuvens de rejeição. Em casa, nova gravidez anuncia-se, o ventre de Gomer arredondando novamente, e a ordem divina retorna como vento siroco. Nomeai-a Loruama, não amada,
pois não mais compadecer-me-ei da casa de Israel. O segundo parto é menos tempestuoso, mas igualmente carregado de peso eterno, lua cheia, banhando o aposento em prata fria, corujas ululando fora como almas penadas de reis idólatras. Gomer arqueia as costas, gemidos roucos escapando dos lábios mordidos, sangue e suor encharcando as folhas de palmeira sob ela, enquanto Oséias murmura salmos de misericórdia negada. A menina nasce frágil, pele translúcida como o véu do Santo dos Santos rasgado, choro fraco como eco de promessas quebradas. Lo-Ruama, proclama o pai, elevando-a, símbolo da ira que não poupará Efraim, nem Judá por seus bezerros de Betel. Você sente o aperto no peito do profeta, compaixão guerreando com obediência, lágrimas quentes traçando sulcos na poeira de sua face, enquanto segura a infante, o calor minúsculo de seu corpo contrastando com o frio do julgamento divino. Esta criança viva grita a teologia do pacto rompido. Israel, amada outrora como esposa no deserto, agora rejeitada por fornicação contumaz, altares fumegantes de Baal, testemunhas mudas de sua apostasia. Anos se desdobram em tapeçaria densa de rotina profética, invernos rigorosos com geadas que crepitam sob os pés, verões sufocantes onde moscas zumbem em enxames bíblicos sobre esterco de gado. Jezreel cresce forte, correndo nu pelos campos, pés chapinhando riachos murmurantes, enquanto Lo-Ruama mama em silêncio, olhos grandes absorvendo o mundo como esponja seca. Gomer, no entanto, inquieta-se. Noites em claro, corpo febril ansiando toques proibidos, sussurros de mercadores na feira de Jezreel, atraindo seu olhar como serpentes hipnóticas. Oséias percebe, coração sangrando como cordeiro pascal, mas permanece vigilante, lavrando terra dura, como sua própria alma provada. Pregações intensificam-se. Em Samaria, perante o palácio de Jeroboam, multidão apinhonada exalando vinho e suor. Ele brada: plantastes maldade, cegastes iniquidade, comei fruto da mentira. Vossos caminhos são veredas de adultério, guardas o arrastam, cotovelos sangrando em paralelepípedos ásperos, mas sementes da palavra germinam em corações remanescentes. Terceira gravidez surge como trovão súbito, ventre de Gomer elevando-se majestosamente, mas nuvens de adultério pairam densas. O parto final ocorre em crepúsculo outonal, folhas secas rodopiando pela porta aberta como confetes de julgamento, vento carregando cheiro de romãs maduras e decomposição distante. Gomer grita, unhas rasgando as coxas, sangue escorrendo em riachos quentes, parteiras suando em orações entrecortadas. O menino nasce, robusto e choroso, e Oséias, voz quebrada pela profecia consumada, declara: Nomeai-o Lo-Ami, não povo meu, pois vós não sois meu povo, e eu não serei o vosso Deus. O peso teológico esmaga o aposento. 3 filhos, setas vivas cravadas no coração de Israel. Jezreel, da punição dinástica. Lo-Ruama, da misericórdia revogada. Lo-Ami, do divórcio covenantal. Você sente a asfixia espiritual, o ar rarefeito como no topo do Sinai, enquanto o profeta segura o infante, lágrimas misturando-se ao muco do nascimento, contemplando o mistério da obediência que humaniza o divino. Gomer, enfraquecida no catre de junco, olha os filhos com olhos velados por fadiga e culpa latente, seios vazios agora, corpo marcado por gravidezes simbólicas. Fora, o vale de Jezreel sussurra segredos de matanças passadas, ventos uivantes prenunciando exércitos assírios que marcharão como gafanhotos de Joel. Oséias sai à noite, estrelas testemunhas frias, ajoelha-se na terra úmida, orando em agonia. Senhor, por que esta loucura? Tomei a prostituta, gerei filhos de juízo, e ainda assim meu coração sangra por ela, como tu sangras por Israel. Silêncio responde,
profundo como o Sheol, mas uma brisa suave acaricia sua face, sussurrando redenção futura. Ainda hei de me compadecer, semearei Israel na terra. A obediência, iniciada em aparente insanidade, revela camadas de misericórdia sob o julgamento, pacto eterno que sobrevive ao adultério nacional. Mas Gomer não resiste. Dias viram semanas, seu passo leve rumo aos mercados, véu solto convidando olhares, perfumes reavivados em frascos escondidos. Oséias a vê partir uma manhã enevoada, silhueta esguia dissolvendo na bruma, como Israel se dissolvendo em idolatria, coração rasgado como o véu do templo. Ele cuida dos filhos sozinho, mãos calejadas amassando massa ao alvorecer, leite de cabra aquecido em panelas fumegantes, canções de Sião, ninando-os em berços de madeira nodosa. Prega com fervor renovado, voz ecoando em sinagogas de Gat-Hefer. Assim como minha mulher me deixou por amantes, assim vós deixastes o Senhor por Baalim. Mas ouvi, virá o dia em que direis, meu Deus. Pedras chovem, uma cortando sua têmpora, sangue quente escorrendo como selo profético. Meses se estendem em agonia lenta, rumores chegam como abutres. Gomer vista em Samaria, quadris ondulando em festas de reis menores, ventre inchado de fruto alheio, vendida como escrava a um homem de Sunem por dívidas de luxúria. Oséias, no campo, sente o golpe como lança de Golias, joelhos fraquejando na terra arada, poeira enchendo a boca aberta em grito mudo. Senhor, até onde esta encarnação de tua dor? A ordem divina retorna, inexorável. Vai outra vez, ama tua mulher amada, ainda que amada por amigo, pois assim ama o Senhor a Israel. Loucura sobre loucura. Ele vende o manto de linho, junta 15 ciclos de prata reluzente e cevada em sacos pesados. Músculos protestando ao carregá-los pela estrada poeirenta rumo ao mercado de escravos. O leilão em Efraim é carnificina sensorial. Sol impiedoso fustigando nucas nuas, cheiro de suor rançoso e excrementos misturando-se ao mugido de bois, martelo do pregoeiro batendo como sino fúnebre. Gomer surge acorrentada, cabelos emaranhados, pele marcada por vergões roxos, olhos opacos como Judá cativa, ventre proeminente traindo nova infidelidade. Multidão grita lances, vozes roucas competindo como demônios por presa. Oséias ergue a mão, prata tilintando, voz firme, 15 ciclos e cevada. Silêncio cai. Olhares incrédulos fixam o profeta enlouquecido. Ele a compra de volta, correntes caindo com clangor metálico, tocando sua mão trêmula, calor febril sob a frieza da vergonha. A volta é procissão de redenção lenta, ela cambaleando ao seu lado, pés sangrando em pedras afiadas, silêncios pesados como jugo assírio. Em casa, filhos a encaram com olhos grandes, Jezreel tocando seu ventre estranho, Lo-Ruama oferecendo flor silvestre murcha, Oséias a lava em tina de barro, água morna removendo sujeira como Deus remove pecados, ervas curativas exalando paz. Noites de reconciliação, corpos unidos em perdão covenantal, sussurros de promessas. Não mais prostituir-te-ás. Mas o símbolo perdura. Assim como ele a redimiu, Deus redimirá Israel do cativeiro, semeando-os em terra fértil, transformando Lo-Ami em filhos do Deus vivo. Anos avançam em contemplação profunda, profecias de Oséias ecoando como trombetas de Jericó. Misericórdia triunfando sobre juízo. O Senhor atraindo com cordas humanas, curando feridas de adultério espiritual. Samaria cai em devaneios idólatras, mas sementes germinam. Um remanescente fiel, orando nos vales ocultos. Oséias, grisalho agora, senta à porta ao pôr do sol, netos brincando, pois Gomer fiel, enfim, gera prole pura, vento carregando ecos do Sinai.
A loucura da obediência revelou o coração de Deus. Amor que compra de volta a noiva infiel, fé que eclipsa a razão humana. No silêncio final, sob estrelas eternas, o profeta sorri. Alma em paz, enquanto o pacto pulsa vivo. Promessa de redenção sussurrada no vento. Ato 2. O cativeiro e a semente eternas sombras alongam-se sobre as colinas de Gileade, trombetas assírias ecoando como rugido de leões famintos. Oséias, voz rouca pelo tempo, clama nas praças de Samaria. Ouvi a palavra do Senhor, ó filhos de Israel. Vós semeastes vento, ceifareis tormenta. Vossa adoração a Baal é prostituição no altar do céu. Multidão ri primeiro, depois murmura. Ídolos de ouro reluzindo em templos profanos, cheiro de incenso misturando-se à fumaça de orgias. Reis ímpios sucedem-se como pragas, alianças frágeis com o Egito e a Síria, traindo o pacto sinótico. Gomer, ao lado do profeta, agora companheira envelhecida, segura sua mão calejada, olhos úmidos recordando correntes passadas. O cerco vem como dilúvio. Muralhas de Samaria rangem sob arietes, fome devorando entranhas, mães cozinhando filhos em panelas de desespero, profecia de Oséias cumprida em carnificina. Portões cedem com estrondo, exércitos de Sargão arrastando cativos em filas intermináveis, mulheres gritando por maridos mortos, crianças pisoteadas na poeira vermelha, nobres acorrentados como bois para o abate. Jezreel, agora homem forte, luta na vanguarda, ferido por lança assíria, caindo com grito que ecoa, Deus semeia. Lo-Ruama, casada, a fiel remanescente, esconde-se em cavernas, orando salmos de lamentação. Gomer, frágil, é poupada por graça profética, mas vê o povo arrastado para Nínive, rios de lágrimas regando o exílio. Oséias, solitário no monte, estende braços ao céu furioso. Não é por ira eterna, ó Senhor. Cordas de amor humano atraem o novilho rebelde. Visões o assaltam, vales secos florescendo em jardins, ossos secos de Ezequiel dançando em ressurreição. Lo-Ami transformado em Ami, povo meu. Samaria em ruínas, altares despedaçados, mas sementes brotam nos corações cativos. Um remanescente em terras estrangeiras guarda o Shemá, sussurrando promessas ao vento do Eufrates. Anos de cinza. Profeta definha em cabana de palha. Gomer partindo primeiro em sono pacífico. Corpo lavado por mãos que a redimiram. No crepúsculo final, Oséias ergue-se uma última vez, cajado tremendo. Virá o dia em que semeareis em terra boa, e colhereis uvas de um pé. Eu os farei dormir seguros, e chamarei meu povo de todos os rincões. Assírios rugem ao longe, mas estrelas piscam como olhos de anjos guardiões. O profeta tomba, sorriso nos lábios gretados, alma voando ao Senhor que comprou a noiva infiel por preço de sangue eterno. Eco final. Vento do deserto carrega o pacto vivo. Misericórdia sobre juízo. Redenção pulsando como o coração de Ayagudabolai. Israel renascendo das cinzas. Noiva pura para o esposo fiel. Cortina de trevas. Luz da aurora prometida. O ato 3. A sementeira da restauração. Cena 1. O Vale dos Ossos. Babilônia ecoa em Assíria. Sopra o vento do Eufrates, carregando sussurros do Shemá entre cativos curvados. Rios de lágrimas secaram em leitos de sal. Jezreel, agora cinzento veterano de exílios, conta histórias de muralhas caídas aos netos de olhos famintos. Lo-Ruama, viúva de remanescente fiel, tece mantos de lamento, mas em sonhos ouve. Grande será o dia do plantio. Lo-Ami, renomeado em visão, Ami, povo meu. Lidera cultos clandestinos sob estrelas assírias, altares de terra batida fumegando com incenso roubado. Visão irrompe como trovão. Vale de ossos secos,
branqueados pelo sol impiedoso da Babilônia futura. Ecos de Daniel nos leões, Ester no palácio de sombras. Ezequiel profetiza, voz off, ecoante. Ossos meus, ouvi a palavra do Senhor. Tendões se entrelaçam, carne vestindo esqueletos, pele esticando sobre nações mortas. Sopro divino, exércitos vivos erguem-se, estandartes de Judá flamejando. Cativo assírio treme, e Abablua semeia ventos de vida. Cena 2. O retorno, rios de alegria no Jordão. Anos rolam como rodas de carros persas. Ciro, untuoso do Senhor, decreta: Ide, reconstruí Jerusalém. Filas inversas. Exilados marcham de Nínive a Sião, harpas afinadas em salmos de ascensão. Jezreel, último dos proféticos, pisa solo sagrado, lança cravada em oliveira. Deus semeou e colhemos. Loruama lava pés em águas do Jordão, gritando: não mais, não compadecida, mas Ruama restaurada. Ami constrói altares nos escombros de Samaria, pedras de Jezreel ecoando em fundações. Gomer, em memória ancestral, é honrada em procissões. Mulheres vestem-se de pureza, véus brancos dançando ao vento. Mães não mais devoram filhos. Uvas brotam de pés selvagens, leite e mel regam vales. Profetas menores rugem. Ageu clama: reconstruí o templo. Zacarias vislumbra homem sobre jumento, vara brotando de Jessé. Mas sombras persistem. Ídolos assírios sussurram em corações. Babilônia avança com Dário. Cena 3. A noiva redimida. Crepúsculo messiânico. Noite de sangue. Herodes ruge em Belém, mas estrela guia magos à manjedoura. Voz de Oséias ressuscita, coro etéreo. Das cinzas, noiva pura para o esposo. João Batista, eco de vanguarda profética, clama no Jordão: preparai o caminho. Jesus, filho do carpinteiro, emerge das águas. Este é meu filho amado. Multiplicam pães no deserto de Jezreel espiritual. Curam leprosos em Samaria restaurada. Cruz no Gólgota. Pregos perfuram mãos que semearam misericórdia. Mulher, eis teu filho. Noiva infiel redimida por sangue eterno, preço de 13 moedas multiplicado em graça infinita. Túmulo vazio. Lo Ruama. Ri em Pentecostes. Línguas de fogo lambendo os 12. Ame recebe o Espírito em ventos assírios revertidos. Jezreel renasce em apóstolos, pisoteando portas do inferno. Cena final. A colheita eterna. Nova Jerusalém. Visão apocalíptica. Oséias, transladado em glória. Dança com Gomer purificada em ruas de ouro. Noiva vestida de linho fino, sem mácula. Caminha ao altar do Cordeiro. Rios de água viva regam nações. Árvores de vida frutificando 12 vezes. Não mais pranto, ó Sião. Semeaste em terra boa. Colheste uvas de um pé. Trombetas soam, ressurreição universal. Ossos de todos os exílios dançam. Assírios ajoelhados clamam: Ami. Coro final. Toda a companhia, crescendo a furor. Misericórdia sobre juízo. IHWH semeia. IHWH colhe. Noiva fiel. Esposo eterno. Aleluia nas eras. O cortina de luz eterna. Fim.